O delegado Valdir, atual presidente do Detran de Goiás, provou mais uma vez, prova que é o homem certo, no lugar certo, no momento político adequado. Ele tem o respaldo do governador para moralizar e mexer naqueles lugares onde ninguém teve tutano ou coragem para fazer antes. Ele está agora permitindo que se faça a portabilidade no caso de um sujeito que contrata, um cidadão que contrata uma autoescola. Com isso, não está satisfeito? Passa o restante do dinheiro para fazer em outro lugar e não perde tudo. Não precisa ficar de joelhos pedindo isso para o dono da autoescola. Outra coisa que ele está fazendo, magnífica, ele está impedindo que continue o lobby reserva de mercado para pessoas que acham que cidades pequenas não devem ter uma autoescola. Agora poderão ter, porque o cidadão perde muito com isso. Ele perde dinheiro com gasolina, ele perde dinheiro com tempo e vai por aí. Olho no olho, que beleza, que novos tempos estão soprando no Detran. E vieram para ficar, porque Valdir, pressão em cima dele, não adianta. O nome dele deveria ser Delegado Valdir Pressão, porque isso não funciona com o homem.